Salve galera, ligada aqui no nosso canal, aqui quem fala com vocês é o Lander e sejam todos muito bem-vindos ao canal do LanderMenXD. Hoje eu vou apresentar para vocês o novo Xbox Brasil. Ele não tem entrada nenhuma para disco, tá vendo? Não tem nem botão. Mas esse aqui é o novo modelo que vai ser mandado aqui para os brasileiros porque não tem mais entrada para disco e a gente também não tem mais mídia física. Só assim esse bichão aqui pode baixar um pouquinho o preço. Então, novo Xbox Series X Brasil sem leitor de disco, porque não precisa mais, né? Porque a Microsoft já tirou a mídia aí, então tá tudo ok.